tarde, meu nome é Juliana. Eu faço parte aqui do núcleo da Teleeducação da Secretaria Estadual de Pernambuco. Eu estou aqui para dar boas-vindas para todos e também para passar alguns comunicados. Desde então, vou me comunicar com os participantes pelo chat, aonde os participantes podem tirar dúvidas em caso, tá? E ao final nós vamos trazer para o professor André Cavalcante essas dúvidas para que ele possa esclarecer para a gente tudo dentro da web palestra dele, todo o conteúdo que ele comentar. Lembrando que essa web palestra de hoje, ela está sendo gravada e posteriormente ela vai ser postada no canal da Telesaúde da CESPE, daqui do núcleo. Quem ainda não teve oportunidade de assistir, pode assistir depois novamente, compartilhar com os amigos, com os parentes, que é de extrema importância. Desde então, desejo ao professor André Cavalcante que seja muito bem-vindo. Nós hoje temos aqui como tema as urgências de interesses odontológicas no paciente especial. André Cavalcante, professor, doutor em odontologia, professor do Centro Universitário Tiradentes da UNET-UPE, da PE. Seja bem-vindo, desejo a todos uma ótima web palestra. Lembrando que todos os participantes terão direito ao certificado e ao longo da palestra eu vou passar o link para vocês, tá? Pelo chat, aonde vocês, quem não tem ainda o acesso à plataforma de ensino da gente, da Telesaúde, precisa fazer esse cadastro para quem tem, só é utilizar o mesmo e entrar, procurar lá a parte de registro do mês da gente de novembro, a temática de hoje e lembrar também que precisa fazer avaliação satisfatória. Se não fizer avaliação satisfatória, não tem como obter o certificado, tá certo? E também gostaria de dizer que temos o prazo de 24 horas para que vocês possam fazer isso, para obter esse certificado, fazer esse download. Agradeço a todos e desejo uma ótima web palestra. Olá, pessoal, boa tarde. Boa tarde a todos e a todas. Antes de mais nada, queria agradecer o convite do Dr. Paulo César, né? Mais uma vez estou aqui junto com ele aí nessa empreitada da divulgação da nossa área, né, de atuação, da área de pacientes especiais na odontologia. Então, o Dr. Paulo, ele tem sido um incentivador muito, né, presente aí nas nossas demandas, né, da área, sempre incentivando que a gente venha trazer um pouco mais de conhecimento, um pouco mais de experiência, né, para os colegas que não trabalham, né, com a pessoa com deficiência. Então, a gente já teve aqui uma outra vez, uma outra oportunidade, e agradeço muito ao Dr. Paulo pela oportunidade de estar mais uma vez aqui com vocês, trazendo um pouco um pouco dessa nossa vivência, né, desse nosso conhecimento, né, na área de paciente especial. Então, pessoal, a gente vai falar um pouco hoje, né, como o tema bem nos traz, né, um pouco sobre as urgências, né, em pacientes especiais. Então, eu procurei trazer para vocês aqui aquelas mais comuns, aquelas que a gente tem. Está aparecendo para vocês a tela. Pronto, professor André, tá ok. Ok, né? Então, a gente procurou trazer para vocês aqui aquelas condições, né, mais frequentes, né, aquelas que demandam um pouco mais de cuidado, um atendimento diferenciado, uma abordagem diferenciada.
Então, quando a gente fala de pacientes especiais, a gente abrange uma gama de condições, né? Tanto condições físicas, condições intelectuais, condições sistêmicas, e cada uma delas tem as suas peculiaridades, tem as suas abordagens diferentes, né? Algumas delas demandam um pouco mais de estrutura para a realização, outras demandam apenas boa vontade, né? Que a gente esteja disposto realmente a ajudar aquele ser humano que está ali precisando de uma ajuda, né? Que quando a gente fala de urgência, a gente está falando de algum procedimento que envolve dor, que envolve incômodo, e muitas vezes a gente tem os pacientes e familiares, né? Que o sofrimento é tanto da família, tanto do paciente quanto da família. Então a gente observa essa luta que os pais ou os cuidadores têm para encontrar um local para atendimento, né? Da pessoa com deficiência. E quando a gente fala de urgência, a gente lembra de dor e de sofrimento, né? Então, a gente trouxe para vocês algumas condições que demandam determinadas características, determinadas situações que a gente deve abordar de forma diferente daquele paciente que a gente chama de normorreativo, né? Daquele paciente neurotípico, aquele paciente que não tem nenhuma condição que venha a intervir no procedimento odontológico, né? Então, o paciente especial tem essa condição a mais. Então, quando a gente fala de pacientes especiais, né, de pessoa com deficiência, que na verdade a gente chama de pacientes especiais, muito porque já foi uma terminologia utilizada há alguns anos atrás, assim como também por conta da especialidade, né, a nossa especialidade se chama odontologia para pacientes com necessidades especiais, não houve a modificação no termo, né, na nomenclatura da especialidade, mas a Lei Brasileira de Inclusão, que é uma lei. Que foi uma lei vamos dizer assim, já estabelecida, né, há pelo menos uns 3 anos atrás, que a gente tem já essa lei, né, a pessoa com deficiência lutou muito, né, as pessoas lutaram muito para que a gente tivesse realmente uma lei, né, para que trouxesse os direitos, né, que elas bem têm como pessoas, né, como seres humanos. E graças a Deus a gente teve essa assinatura dessa lei, e hoje a gente tem uma lei brasileira de inclusão. E aí, no seu artigo 2º, ela diz que ela considera a pessoa com deficiência aquela que tem algum tipo de impedimento de longo prazo, de natureza física, mental, intelectual, sensorial, né? E além dessas interações, né, que na verdade são interações, são inerentes à diversidade do ser humano, né? A diversidade de tipos de seres humanos, de condições fenotípicas, né, e genotípicas, a gente tem o grande problema de toda essa relação da pessoa com deficiência, é exatamente essa interação que ela tem, né, com algumas barreiras que são impostas pela sociedade, né? E essa interação com essas barreiras, elas obstruem muitas vezes a participação plena e efetiva desse indivíduo na sociedade, em igual condições com os outros indivíduos. Então, a gente vai falar aqui um pouco para vocês dessas deficiências que trazem essas interações, essas difíceis interações com essas barreiras, né? Então, algumas de natureza física, outras de natureza intelectual, outras de natureza sistêmica, que apesar de não estar que não constar aqui, mas a gente deve considerar, por exemplo, um paciente hipertenso, um paciente diabético, né, dentre outras condições, cardiopatias, enfim, que trazem uma dificuldade para o atendimento odontológico, a gente deve considerar esses pacientes como pacientes com necessidades especiais, né, como pessoas que requerem um atendimento diferenciado, né, uma abordagem diferenciada para a realização dos procedimentos odontológicos. Então, como a gente falou anteriormente, esses impedimentos que esses pacientes apresentam, né, os impedimentos físicos, mentais, intelectuais, sensoriais, sistêmicos, enfim, eles são considerados características dessas pessoas, né? Então, são inerentes à diversidade humana. A gente tem uma diversidade de condições genéticas, uma diversidade de condições fenotípicas, genotípicas, que trazem essa pluralidade de diferenças, de pessoas diferentes, de condições diferentes, né? E a gente deve encarar dessa forma.
O grande problema é a interação que essas pessoas têm com essas barreiras. Então, essa deficiência que a gente tanto encara, né, que a gente tanto observa nessas pessoas, ela muitas vezes, ou na maioria das vezes, elas são provocadas exatamente pela interação, né, desses impedimentos físicos, enfim, com as barreiras sociais, né? E aí trazendo diversas repercussões para esses indivíduos, né? Essas barreiras sociais, elas têm diversos fatores, fatores culturais, fatores econômicos, tecnológicos, arquitetônicos, dentre vários outros fatores, né? Então, na verdade, a gente deve encarar essa condição como por um prisma diferente ao olhar para esse indivíduo, né? Olhar para esse paciente. Na maioria das vezes, essas barreiras são impostas por nós, né? Profissionais de saúde, nós que trabalhamos lá no posto de saúde, nós que desenvolvemos, por exemplo, a estrutura arquitetônica dos postos de saúde, nós que desenvolvemos a calçada onde esse paciente vai andar, enfim, essas barreiras são muitas vezes colocadas por nós que trabalhamos, né, em prol de uma igualdade, né, de uma inclusão, melhor dizendo, dessas pessoas na sociedade. Então, essas barreiras, pessoal, com relação ao atendimento, com relação ao acesso dessas pessoas ao atendimento odontológico, elas são muitas vezes colocadas pelo conhecimento, né? A gente, infelizmente, ou felizmente hoje, né, de uns anos para cá, a gente tem formado alunos nas nossas faculdades de odontologia que têm trazido com eles esse conhecimento a respeito do atendimento à pessoa com deficiência, né? Infelizmente, na minha época, por exemplo, né, eu sou aluno. Fui aluno da Universidade Federal de Pernambuco, mas infelizmente na época em que eu me formei, a gente não teve a disponibilidade de uma disciplina como a disciplina de odontologia para pacientes especiais. Então era meio que algo desconhecido, era algo assim fora do normal a gente atender um paciente especial, né? Então essa questão da barreira do conhecimento, ela é muito presente. E graças a essas iniciativas como a do Dr. Paulo, de trazer essas palestras, essas web palestras, para trazer um pouco mais de conhecimento para os nossos colegas, né, que estão aí na linha de frente, trazer um pouco mais de desmistificação desse tratamento, né, que é a gente mostrar que é possível atender. Além dessas barreiras do conhecimento, a gente tem as barreiras econômicas, a própria negligência, e aí a gente fala de negligência não só dos familiares, mas também dos próprios profissionais de saúde. Infelizmente, ainda existem aqueles que, mesmo sem, levando em consideração a questão do conhecimento, mas assim, infelizmente não prestam nem pelo menos uma orientação ao paciente, aonde buscar um tratamento, né? Então negligenciam totalmente a situação que o paciente se apresenta. A questão, tudo isso relacionado ao preconceito, infelizmente. Eu digo para vocês porque eu já tive, infelizmente, esse desprazer de presenciar essas ações relacionadas a preconceito com a pessoa com deficiência, né? De negligenciar o tratamento exatamente por considerar aquela pessoa diferente, né? Enxergar aquela pessoa como diferente. Então, eu digo que essa questão do preconceito, ela é uma questão muito, às vezes, desumana, né? Muitas vezes não, em todas as vezes elas são desumanas, porque elas tiram essa possibilidade dessa pessoa de ser atendida nas suas necessidades, né? As questões sociais, que infelizmente impactam muito nas condições de saúde bucal, tanto de pacientes normorreativos, mas principalmente das pessoas com deficiência, e a insegurança do profissional, né? Muitas vezes esse profissional, ele é um profissional que tem até boa vontade em atender. Ele mostra boa vontade ao atender, mas infelizmente tem essa questão da segurança, que é normal para aquilo que a gente nunca viu, que a gente nunca fez, né? Todos nós que começamos a atender pacientes especiais, que fizemos especialização, na primeira vez que atendemos, nos sentimos muito inseguros. Mas quando a gente deixa o nosso coração aberto, eu digo, né? A gente deixa a nossa mente aberta para aprender sempre coisas novas, sempre estar ajudando alguém, a gente perde essa insegurança de uma forma muito rápida, né? Então, são algumas barreiras que trazem no atendimento. Então, a odontologia especial, pessoal, ela aborda principalmente conceitos de condições sistêmicas, neurológicas, intelectuais, as questões relacionadas ao comportamento, ao desenvolvimento do indivíduo, né? E aí, a partir desse conhecimento, dessas condições, a gente estabelece alguns protocolos. Esses protocolos, eles são protocolos flexíveis, porque
dentro das mesmas condições patológicas, né, sistêmicas do indivíduo, a gente apresenta variedades, variações dessas condições. Então, um grande exemplo é o paciente autista, por exemplo, né, a gente tem a condição do transtorno do espectro autista, e ela pode trazer uma diversidade de comportamentos desse indivíduo. Então, a gente, dentro de, de uma mesma condição, a gente tem um protocolo que ele é muito flexível, muito mutável, porque são condições, às vezes, as mesmas condições, mas com apresentações diferentes. Então, a gente estabelece esses protocolos, né, tomando muitos cuidados com relação à técnica, ao tratamento medicamentoso, ao conhecimento da patologia de base desse indivíduo, né? Então, são indivíduos que muitas vezes utilizam uma série de medicamentos. Esses medicamentos, eles podem trazer algum tipo de interação medicamentosa, por exemplo, com o uso do nosso anestésico local, com o uso de um antibiótico que a gente vai prescrever para esse paciente, com o uso de um anti-inflamatório. Então, essa condição, esse conhecimento de toda essa condição que o paciente se apresenta, ela é importante para a colocação em prática desses protocolos. E a partir desse conhecimento, a gente ter a possibilidade de trazer para esse paciente um tratamento de forma segura e que possa amenizar as necessidades, que possa satisfazer, melhor dizendo, as necessidades desse indivíduo. Então, o que é que a gente entende por urgência odontológica, né? A urgência odontológica a gente entende por aquelas medidas que a gente vai realizar no paciente para aliviar sintomas dolorosos, infecciosos e estéticos, né? Estéticos, aquela questão de estética fundamental da estética, né? Então, o que também abala muito as questões psicológicas dos nossos pacientes. Então, isso a gente considera como urgência odontológica. Quando a gente fala principalmente de sintomas dolorosos e a gente leva em consideração a pessoa com deficiência, né, os pacientes especiais, a gente tem um agravante, né? Então, a abordagem que a gente realiza em pacientes especiais, as abordagens comportamentais, elas têm elas perpassam, né, pelo controle da dor desse indivíduo. A gente sabe que o indivíduo, isso a gente não fala só do paciente especial, mas qualquer um de nós, se estivermos com uma condição dolorosa, seja ela uma dor de dente, seja ela uma dor de cabeça, seja ela uma dor nas costas, a gente tem um comportamento diferente, a gente se comporta de forma diferente, né? E aí, no nosso paciente especial, no nosso paciente que tem autismo, no nosso paciente que tem uma deficiência intelectual, isso se agrava. E a abordagem, ela passa a ser muito mais difícil nesses indivíduos, né? Então, as urgências em odontologia, na área de pacientes especiais, elas são bastante difíceis, mas, ao mesmo tempo, são bastante necessárias para a gente poder aliviar o incômodo desses pacientes e dos seus familiares. Como eu falei para vocês, sofrem tanto quanto os nossos pacientes. Então, a dor, como a gente sabe, né, ela é uma experiência sensorial emocional desagradável e ela é decorrente de algum tipo de lesão tecidual, de algum tipo de lesão ou física ou química, né, que possa estar acontecendo em algum tecido, em alguma área do corpo, e mais precisamente a gente está falando da cavidade bucal, né, das dores das odontalgias, que são praticamente, aí vamos dizer, 90% ou mais das nossas urgências odontológicas. E quando se trata de pacientes especiais, elas são um agravante ainda maior para a nossa abordagem desses pacientes, né? Então, essa dor, ela tem uns componentes, esse componente neurológico, um componente fisiológico, e para nós que trabalhamos em pacientes especiais, um algo mais que é o componente psicológico. Então, todos esses indivíduos, principalmente esses indivíduos que a gente tem uma dificuldade em termos de comportamento, uma dificuldade em termos de abordagem intelectual desse indivíduo, né? A gente tem muita dificuldade com relação à abordagem em termos de dor, em termos da presença da dor. Então, a dor, ela é difícil de diagnosticar, né? Para quem é endodontista sabe, a gente precisa muito na endodontia, por exemplo, nas urgências, a gente precisa muito das informações que o paciente apresenta para a gente, né? Eu falo isso porque também sou endodontista, tenho como especialização a endodontia, e a gente sabe que uma grande parte desse diagnóstico que a gente realiza em condições endodônticas, ela depende muito daquilo que o paciente retorna para a gente de informação, a respeito de informações, e como vocês sabem muito bem, o paciente que tem
algum déficit intelectual, algum déficit de comportamento, né? Como no caso dos autistas, a gente tem muita dificuldade na realização desses diagnósticos. Então, a dor é um fator psicológico muito importante no atendimento à pessoa com deficiência. Alguns fatores que estão relacionados, né, à presença dos indivíduos com dor, e quando a gente fala de pacientes especiais, esses fatores eles estão bem presentes, eles são bem característicos. Então, acesso aos serviços. Infelizmente, a gente tem ainda um déficit de atendimento à pessoa com deficiência muito grande, seja ele na rede pública, seja na rede particular, na rede privada. Para vocês terem uma ideia, a gente tem pouquíssimos especialistas na área de pacientes especiais atuando aqui em Recife, aqui no estado de Pernambuco, né? Assim, graças a Deus, e a gente teve a oportunidade agora de estar iniciando o curso de especialização aqui em Pernambuco, né? Aqui na cidade do Recife. A gente tem 3 meses, 4 meses que a gente iniciou. E graças a Deus a gente vai poder formar mais mão de obra para trabalhar nessa empreitada com a gente, né? Então a gente está lá junto com o professor Arnaldo Caldas, com o professor Roberto Mourão, na especialização, formando mais profissionais para o estado de Pernambuco, Brasil, mas principalmente para o estado de Pernambuco, porque a gente tem um déficit grande, como eu falei. Então esse acesso aos serviços, ele é ainda bastante precário, né, para as pessoas com deficiência, infelizmente. A questão da ansiedade, do medo, que muitas vezes o paciente deixa de procurar um profissional dentista porque tem medo, porque está ansioso, porque sabe que imagina, né? Ou então tem algum histórico de algum trauma provocado no atendimento odontológico, e aí realmente esse paciente deixa de procurar, ou a família deixa de procurar o serviço. E só procura quando esse indivíduo realmente está com uma dor, está com algum incômodo, né, ou seja, em estado avançado. Então, esses fatores estão muito relacionados com a presença da dor, né? E aí, a gente vai falar um pouco sobre esse atendimento odontológico. Então, como eu falei para vocês, eu trouxe algumas condições clínicas, que precisam de uma abordagem, de um olhar diferenciado no atendimento, odontológico. Então, alguns aspectos têm que ser levados em consideração, são importantes, como as limitações físicas e intelectuais dos pacientes, né? Esses são conhecidos por grande parte dos profissionais que trabalham com pacientes especiais. São as grandes limitações ou as grandes, vamos dizer assim, as grandes dificuldades na abordagem, é a questão das limitações físicas e intelectuais, as condições sistêmicas, que mesmo que o paciente tenha uma condição intelectual ou comportamental que propicie o atendimento odontológico, mas essas condições sistêmicas, elas podem trazer algum tipo de risco, né, na hora da gente fazer a abordagem odontológica nesse indivíduo. É importante a gente ter um olhar diferenciado para os pais e cuidadores, né, ou cuidadores desses pacientes. A gente precisa ter a ajuda deles, a gente precisa ter eles do lado, do nosso lado, né? Então, essa abordagem feita aos pais e aos cuidadores, ela é importante porque ela vai fazer com que esses indivíduos possam auxiliar nesse processo de cura, nesse processo de saúde, né? De aquisição de saúde, de melhoria da saúde. Então, essas orientações que a gente faz com relação à alimentação, essas orientações que a gente faz com relação à higiene bucal, né, o cuidado com a higiene. Então, é preciso que a gente motive muito esses pais e esses cuidadores para que a gente possa manter essa condição bucal no indivíduo. É preciso a gente orientar esses pais que não basta apenas levar o paciente ao dentista, é preciso que os pais tenham essa visão, essa integração na hora da realização dos procedimentos odontológicos. A gente precisa dividir um pouco essas responsabilidades, que muitas vezes, e eu por experiência própria, já tive muitos casos assim, que os pais colocam toda a responsabilidade do cuidar da saúde bucal do indivíduo em nós, cirurgiões dentistas, né? E a gente precisa dividir essa condição, tá? Essa responsabilidade. Então, vamos falar um pouco sobre limitações físicas. Quando a gente fala de limitações físicas, a gente imagina aquele indivíduo cadeirante que tem dificuldade para se movimentar, né? Dificuldade para a gente colocar na cadeira odontológica. Então, uma série de situações físicas que limitam o acesso ao serviço odontológico. Mas a gente também tem aqueles indivíduos que têm movimentos involuntários, né? A gente tem
aqueles movimentos, aqueles indivíduos que apresentam reflexos primitivos, como a gente vai ver aqui no caso dos pacientes com paralisia cerebral. Então, são limitações que, às vezes, até pela falta de acesso, né, de acessibilidade, impede que esse indivíduo venha a ter um atendimento odontológico que venha a satisfazer suas necessidades. Então, as limitações físicas, embora nem sempre estejam acompanhadas de limitações intelectuais ou comportamentais, mas são limitações que às vezes impedem até o atendimento odontológico desse indivíduo pelo simples fato de a gente não conseguir passar com a cadeira de rodas na porta do consultório, por exemplo. Ou esse indivíduo não tem acessibilidade com rampas especiais para o posto de saúde onde ele está indo ser atendido. Então, uma série de dificuldades que muitas vezes são dificuldades tão pequenas, mas que são tão difíceis de serem sanadas, né, de serem eliminadas, né, essas dificuldades. Então, a gente vai falar um pouco sobre paralisia cerebral. A paralisia cerebral, na verdade, ele é um distúrbio de desenvolvimento, então é muito relacionado à questão motora. A gente costuma muito associar, né, aquele indivíduo com paralisia cerebral a condições intelectuais, mas isso nem sempre é uma regra, né? Então, a paralisia cerebral, ela está muito mais relacionada do que, propriamente dito, a questões intelectuais. Então, raramente ou pontualmente a gente vai encontrar indivíduos que tenham essa associação de desenvolvimento motor e condição intelectual. Mas, em regra, a paralisia cerebral está relacionada a questões estritamente motoras, né? Então, não é uma doença progressiva, então o indivíduo atinge aquele estágio de desenvolvimento motor e ela estaciona naquela posição. Tá? Ela não é progressiva, ela ocorre durante o desenvolvimento fetal, ou ainda no cérebro imaturo, então ela acontece durante o processo de desenvolvimento cerebral, tá? E aí o indivíduo passa a ter dificuldade exatamente naquele período onde o cérebro parou de desenvolver, então esse desenvolvimento, ele afeta esse mau desenvolvimento do cérebro, essa paralisia no desenvolvimento do cérebro. Ela afeta movimento e afeta postura. Tudo isso tem a ver com nosso atendimento odontológico. Algumas comorbidades que podem surgir. Então, a deficiência intelectual pode acontecer em alguns casos e aí gerar problemas com relação à comunicação, como a gente vai ver mais à frente na paralisia, na deficiência intelectual. Algum déficit auditivo pode acontecer. Pneumonias de repetição, então esses pacientes, a gente tem que ter muito cuidado na hora de atender esse paciente para evitar a aspiração de líquidos, a aspiração de restos, por exemplo, de raspagem periodontal. Então é um indivíduo que a gente tem que ter um posicionamento diferenciado na cadeira odontológica para que ele não tenha essa possibilidade de aspiração desses restos, né, de todo o processo odontológico que a gente realiza, dos procedimentos odontológicos, uso de sugadores potente para a gente evitar que esse paciente venha aspirar os líquidos, né? Além disso, alguns tipos de distúrbios de comportamento podem acontecer. Não é regra, né? Como eu falei para vocês, a paralisia cerebral, ela tem uma característica mais motora do que intelectual, mas pode acontecer essa associação em algumas situações. Então, em alguns casos, a gente prefere, inclusive, atender o próprio paciente na cadeira onde ele já está sentado, na cadeira de rodas. Muitas vezes esse paciente já está adaptado, são essas cadeiras que têm essa adaptação para as pernas, essas adaptações para o pescoço, né, para a cabeça. Então, a gente pode, sim, realizar esse procedimento odontológico na cadeira de rodas, porque o indivíduo já apresenta uma adequação corporal a esse local, a essa cadeira de rodas. E quando a gente retira esse indivíduo dessa cadeira de rodas, a gente pode desenvolver nele alguns padrões musculares que aí vão impactar e vão dificultar muito o atendimento odontológico, como a gente vai ver um pouco mais à frente. Então, está aqui, ó, algumas limitações para o atendimento odontológico do paciente com paralisia cerebral. Então, existem algumas questões de quando a gente vai movimentar esse indivíduo da cadeira de rodas, como eu falei, onde a gente pode provocar nesses indivíduos uma série de movimentos involuntários, uma série de reflexos patológicos que vão dificultar o atendimento odontológico. Praticamente, a gente não vai conseguir tratar esse indivíduo naquela situação. Então, existem alguns reflexos, como um reflexo tônico cervical assimétrico. Esse reflexo acontece muito quando a gente mexe muito na cabeça do paciente, a gente vira a cabeça do paciente sem virar o seu eixo central do corpo em conjunto. Então, a gente tem muita mania, né, nós dentistas, de
A gente senta no mocho, quando a gente vai abordar o paciente, a gente transfere, a gente faz um movimento de pescoço, virando a boca do paciente para o nosso lado. Então, no paciente com paralisia cerebral, a gente não deve realizar esse tipo de movimento, porque ele desencadeia esse reflexo tônico cervical assimétrico. Um outro tipo de reflexo que pode acontecer no paciente com paralisia cerebral é quando a gente vai remover esse indivíduo da cadeira de rodas para colocar na cadeira odontológica, ele desencadear esse reflexo tônico labiríntico. O tônico labiríntico, ele forma essa posição como se fosse um arco, né? Então, há uma contração total dos músculos posteriores desse paciente e ele forma esse arco, que na linguagem médica se chama de opistótono, né? A formação desse arco. E é muito difícil você trazer esse indivíduo de volta, porque a partir desse desenvolvimento desses reflexos, ele vai constantemente passar durante aquela consulta a desenvolver esses reflexos. Então, é preciso que a gente atenda esse paciente, né? Como é que a gente vai saber disso? Perguntando aos parentes, aos familiares que acompanham o indivíduo. Então, nesses casos, é preferível que a gente atenda o paciente na própria cadeira de roda. Esse paciente mesmo aqui, eu estou atendendo ele na cadeira de rodas, porque os pais me comunicaram que ele desenvolvia esse reflexo quando a gente removia ele da cadeira de roda. Ok? Algumas deformidades ortopédicas podem acontecer, né, como a formação de alguns padrões musculares, que a gente chama de espasticidade muscular, que são contrações bem acentuadas dos músculos flexores. Então, o indivíduo acomete o indivíduo, tanto nos pés, nas pernas, quanto nos braços, né? Então, a gente observa aqui, ó, a mãozinha totalmente flexionada. Então, essas deformidades ortopédicas impactam na hora que a gente vai colocar esse indivíduo na cadeira de roda, né? Então, na cadeira de roda não, na cadeira odontológica. Na hora que a gente for colocar as faixas de contenção, como a gente vai ver um pouco mais à frente. Outro detalhe são os movimentos mandibulares involuntários, que é a discinesia. A discinesia ela pode ser tanto de membros, né, como os braços, as pernas, a cabeça, assim como a mandíbula. Então, a gente tem que ter muito cuidado na hora de realizar a abordagem desse indivíduo para que a gente não tenha ali o indivíduo fechar essa mandíbula, né, com a nossa mão dentro, com o nosso dedo dentro. Então, a gente utiliza muito os abridores de boca, a gente constrói esses abridores de boca com aquelas paletas de abaixadores de língua, né? Então, a gente coloca várias dessas paletas e a gente faz a colocação de uma gaze na ponta dessas paletas e cola, né, junta essas paletas com a fita crepe, e aí a gente faz essa abordagem, essa abertura de boca com maior segurança. Então, essa discinesia ela pode ser tanto dos membros superiores, inferiores, da cabeça. Então, são movimentos involuntários. O paciente está fazendo o movimento de forma involuntária. E muitas vezes ele tem até a consciência do que ele está fazendo. Ele procura até ajudar, né, o cirurgião dentista na hora da realização do procedimento. Mas, infelizmente, como o nome está dizendo, é um movimento involuntário. O paciente ele não tem controle desses movimentos. Dificuldades para a higienização, a gente sabe, a gente encontra condições muito precárias de saúde bucal, por tudo aquilo que a gente já falou anteriormente, das barreiras que são colocadas, que são encontradas por essas famílias, da própria falta de conhecimento dos pais, né, dessa necessidade da abordagem, né, de uma condição bucal melhor para esses indivíduos. As próprias condições bucais desses indivíduos, né, deformidades nas arcadas por conta da hipotonia muscular, que é característica do paciente com paralisia cerebral. Então, a gente orientar esses indivíduos para outras possibilidades em termos de higiene bucal, né, para que ele possa melhorar essa higiene bucal e evitar que esse indivíduo venha a ter processos agudizados, né, processos álgicos, que vá precisar de uma consulta de urgência. Então, nesse ponto, a participação dos pais e dos cuidadores ela é importantíssima. Né? Sem a participação, sem a sensibilização deles, a dessensibilização deles, a gente não vai conseguir sucesso nessa abordagem. Vamos falar um pouquinho sobre limitações intelectuais, né? Então, os indivíduos que apresentam deficiências intelectuais. Então, a gente tem algumas limitações intelectuais, né, que trazem comprometimentos em áreas de cognição, em áreas de comunicação social, social e educacional desses indivíduos. Essas dificuldades acontecem na compreensão, na memória, na fala, no comportamento. Então, diretamente nos impacta muito essa questão do comportamento, a questão da compreensão, porque esse indivíduo ele não vai ter autonomia, por exemplo, para fazer a sua própria higiene bucal, né?
Então, uma das características da deficiência intelectual é essa questão da autonomia para serviços, né, como cuidados pessoais. A gente vai ver um pouco mais à frente. Então, todas essas limitações, elas têm um impacto direto na questão odontológica, né, no tratamento odontológico e nas questões relacionadas à prevenção de doenças bucais. Então, o que é a deficiência intelectual? Ela é caracterizada por limitações significativas, tanto no funcionamento intelectual quanto no comportamento adaptativo desse indivíduo. Ela abrange muitas habilidades sociais e práticas cotidianas, como eu falei para vocês, as questões relacionadas à própria higiene do paciente. Ele não consegue realizar de forma autônoma, ele precisa de alguém auxiliando. E essa deficiência, ela aparece, né, ela tem origem até antes dos 18 anos de idade. Então, a característica da deficiência intelectual é o aparecimento desses sintomas até os 18 anos de idade. Então, aí pode ser, a gente pode estar diante de um indivíduo que tenha algum tipo de deficiência intelectual. Então, esse indivíduo, ele apresenta alguns déficits cognitivos e ele apresenta algumas alterações em comportamentos adaptativos. É uma característica presente nos indivíduos com deficiência intelectual. E quais são esses comportamentos adaptativos, que tem muito a ver com a questão odontológica? Então, a comunicação desse indivíduo, ela é deficiente. Os cuidados pessoais, e aí a gente fala da própria escovação, da própria higiene pessoal, né, do banho, enfim, dos cuidados que todo indivíduo deve ter com seu corpo, as questões relacionadas à vida doméstica, habilidades sociais interpessoais, ou seja, de relação pessoal é muito afetada, o uso de recursos comunitários, né? Então ele tem muita dificuldade nesse uso de alguns recursos, então pegar um ônibus, né, ir para uma escola. Então são dificuldades que esses indivíduos apresentam. Eles têm uma dificuldade muito grande com relação à independência, eles não são independentes, eles precisam durante a vida toda de alguém que possa estar ali ao lado, né, para auxiliá-los. Habilidades acadêmicas praticamente inexistem ou se tem com muita deficiência, com muita dificuldade. Tem muita dificuldade com relação a trabalho, lazer, saúde, segurança. Então, são esses os comportamentos adaptativos que podem estar afetados no paciente com deficiência intelectual. Então, o paciente com deficiência intelectual é aquele indivíduo que não consegue atingir padrões de independência pessoal e responsabilidade social. Então, é um indivíduo que ele vai ter que estar sob a tutela de alguém durante toda a vida ou, infelizmente, sob a tutela do Estado, né, durante toda a vida. Essa é a característica básica, né, do indivíduo com deficiência intelectual. Então, essa deficiência tem alguns graus de gravidade, ela pode ser leve, ela pode ser moderada, ela pode ser grave, ela pode ser profunda, né? Então, existem esses graus. Dependendo desse grau, a gente pode ter uma abordagem odontológica quase próxima, da normalidade. Então, eu já tive a oportunidade de atender alguns indivíduos com deficiência intelectual, onde a gente conseguia fazer todo o procedimento, a gente conseguia fazer procedimentos endodônticos, procedimentos de estética. A grande dificuldade era conseguir fazer com que esse indivíduo entendesse a responsabilidade dele com relação ao cuidado com a sua saúde bucal. E aí a gente tinha que delegar isso para alguém, tá? Mas a gente consegue o atendimento sim, né, na maioria dos casos. Um grande exemplo, né, de uma patologia bastante conhecida, né, uma condição, melhor dizendo, bastante conhecida, que é a síndrome de Down, tem uma característica muito, né, marcante, que é as limitações intelectuais. E aí, claro, não são todos os pacientes que apresentam esse tipo de condição, mas depende muito do tipo de alteração genética que esse paciente apresenta. Então, é uma alteração multissistêmica, congênita. Ela pode ser uma trissomia do cromossomo 21, mas ela pode ser uma trissomia de translocação, ela pode também ser uma trissomia de mosaico. Então, a característica mais marcante, por exemplo, do trissomia do cromossomo 21, que é a mais prevalente, é exatamente a deficiência intelectual. Essa deficiência intelectual, vamos dizer assim, ficando menos intensa quando esse indivíduo apresenta esses outros tipos vamos dizer assim, de questões genéticas presentes. Então, a trissomia de translocação, por exemplo,
ela é, o indivíduo ele já apresenta uma condição intelectual menos presente, né? Ou seja, mais leve. E o indivíduo que apresenta a trissomia do mosaico, né, o mosaicismo, ele é aquele indivíduo que tem ainda mais, ainda menos, melhor dizendo, esse impacto da deficiência intelectual. Então, algumas características que são importantes na hora de a gente atender o paciente com síndrome de Down: a instabilidade da articulação atlanto-axial, que é essa articulação entre a coluna vertebral e o crânio, né? Então, essa instabilidade atlanto-axial, a gente tem que ter muito cuidado na hora de movimentar a cabeça desse paciente, a gente evitar a hiperflexão do pescoço, porque a gente pode lesionar a medula desse indivíduo, né, devido a um espaço que existe entre essas duas vértebras, atlanto e axial. Então, a gente pode lesionar ali a medula do indivíduo. Então, evitar fazer hiperextensão de pescoço desses indivíduos. O difícil controle comportamental, que muitas vezes ele só é abordado, principalmente em condições de urgência, através do uso de medicamentos ansiolíticos ou sedativos. Então, a gente pode lançar mão dessas condições. A gente pode lançar mão, muitas vezes, dessas faixas de estabilização que a gente utiliza de forma constante na nossa clínica de pacientes especiais. Então, a associação da sedação com as faixinhas, elas são importantíssimas para a gente conseguir sucesso no atendimento odontológico. Além disso, nos pacientes com síndrome de Down, a gente tem as condições relacionadas a comprometimentos sistêmicos, como patologias, condições cardíacas, condições imunológicas, e essas condições cardíacas, algumas vezes a gente precisa lançar a mão, por exemplo, de uma profilaxia antibiótica antes da realização de algum tipo de procedimento cirúrgico. Né? A presença da hipotonia muscular, então a gente observar que esse indivíduo com síndrome de Down, ele tem uma língua muito flácida, e essa língua flácida, ela muitas vezes atrapalha na hora que a gente está fazendo a abordagem odontológica, porque o acesso àquele dente, né, aquele elemento dentário, principalmente os inferiores, ele fica muito dificultado por conta dessa hipotonia muscular. Durante muitos anos se associou a macroglossia, né? Sempre que se falava de síndrome de Down na odontologia, falava da macroglossia. Na verdade, não é uma associação verdadeira, né? O que existe é que esse paciente com síndrome de Down, ele apresenta uma hipotonia muscular e, consequentemente, essa língua, ela se apresenta muito flácida e, às vezes, ela tem uma característica, uma conotação como se ela fosse uma macroglossia e que, na verdade, não é. Tudo bem aí, pessoal? Vamos lá. Tudo bem? Alguém quer fazer alguma pergunta? Ah, pergunta só é o costume da aula, viu, gente? É o costume da aula. Fique tranquila, professor André. As perguntas a gente traz, eu trago para o senhor para o final, viu? Porque como eu estou acostumado a dar aula pelo sistema, toda vez eu pergunto ao pessoal se tem alguma pergunta, né? Aí já é o costume. Você tinha falado no início da apresentação. Então, vamos lá. Condições sistêmicas, né? Então, como eu falei para vocês, pessoal, as condições sistêmicas são bem comuns, né? A gente receber essas condições, esses pacientes com algumas condições sistêmicas no nosso consultório, seja no consultório privado ou no nosso posto de saúde. Né? Para quem trabalha nas unidades básicas de saúde, a gente tem lá os programas, né, de hiperdia, né, os programas que atendem pacientes hipertensos, diabéticos, e constantemente a gente está diante de pacientes nessas condições, e que a gente, às vezes, né, numa situação de urgência, a gente precisa fazer abordagem. Porque, como a gente sabe, a dor, né, a presença da dor, ela, ou da infecção, né, de um abscesso, por exemplo, ela pode trazer dificuldade no controle pressórico para o indivíduo hipertenso, dificuldade no controle glicêmico para o indivíduo diabético. Então, a gente precisa atender esse paciente de urgência sempre. A gente não pode negar atendimento a um paciente diabético, nem a um paciente hipertenso, né? Muitas vezes a gente acha que um valor pressórico não é um valor indicado para a realização de um procedimento, mas para um procedimento de urgência, muitas vezes, quando a gente realiza o procedimento de urgência, a gente alivia muito esse valor pressórico que o indivíduo apresenta, porque a dor tem essa capacidade de aumentar a circulação de catecolaminas e, consequentemente, aumentar pressão arterial. Então, a gente precisa aliviar a dor desse indivíduo. A mesma coisa são os processos infecciosos nos diabéticos, né? Então, processos infecciosos em diabéticos, além da dor, né, que o processo infeccioso
demanda, a gente também tem a questão do processo infeccioso dificultar o controle glicêmico do paciente. Né? Então, a gente precisa eliminar também focos infecciosos desse paciente. Então, a gente tem a hipertensão, que é uma doença silenciosa, é uma doença crônica, o paciente apresenta algumas vezes uma visão turva, cefaleia, confusão mental, mas algumas das vezes, ou na maioria das vezes, o paciente não apresenta nenhum tipo de sinal clínico, de sintomatologia clínica, que possa trazer para a gente desconfiar que ele esteja numa crise de hipertensão, que é como a gente vai descobrir, avaliando, né, verificando com o tensiômetro a pressão arterial do paciente, algumas complicações que podem acontecer nesses indivíduos, AVCs, infarto agudo do miocárdio, pode trazer para o indivíduo também a insuficiência cardíaca, problemas renais, né, doença renal, e a gente sabe que a hipertensão é uma das principais causas de morte de pessoas no mundo. Então, é cada vez mais frequente o aparecimento de indivíduos com hipertensão arterial sistêmica nos nossos consultórios. E a gente precisa saber como abordar, principalmente em casos de urgência. Tá? Algumas limitações que a gente tem para o atendimento desses pacientes, uso de anestésicos locais com vaso adrenérgico. Durante muito tempo, se contraindicou o uso de anestésicos locais com vaso adrenérgico, né, nesses pacientes hipertensos. E aí colocava-se para que a gente usasse anestésico local sem vaso. Eu sou um dos que não gosta de utilizar anestésico local sem vaso num paciente que está com dor, que num paciente que é hipertenso, porque a gente sabe que um anestésico local sem vaso, a gente não consegue permanecer com a ação do anestésico local durante muito tempo naquele indivíduo. Então, a gente vai acabar realizando um procedimento odontológico nesse indivíduo com dor. Né? E essa manutenção da dor durante o procedimento odontológico faz com que a pressão arterial aumente muito mais do que se a gente utilizasse o anestésico local com vaso adrenérgico. Então, é algo que a gente tem que pontuar muito e procurar entender melhor na hora de fazer um procedimento odontológico de urgência no paciente hipertenso. Outro detalhe, controle de dor e ansiedade, controle de medo e ansiedade. Isso, gente, é uma indicação perfeita para o uso dos benzodiazepínicos. Tá? Então, a gente lança a mão de um diazepam, lança a mão de um midazolam, de um alprazolam, no indivíduo que apresenta a pressão arterial alterada, né, e ele está com dor, ou então ele está ansioso, ou então ele está com medo. Eu já tive situações que aconteceram isso comigo. O indivíduo era hipertenso, não tomava medicação, e ele foi fazer um procedimento odontológico comigo num posto de saúde. Então, ao observar a respiração, e nesse dia eu não aferi a pressão, foi logo no ano seguinte da minha formação, ainda inexperiente, né, a gente não tinha muitas orientações para esses atendimentos, e eu percebi a respiração alterada do indivíduo. O paciente ele estava com a respiração alterada, ele estava com rubor facial, né, e aí eu desconfiei que não estava acontecendo bem ali naquela situação. Eu imediatamente parei e fiz a aferição da pressão arterial. Ele estava com a pressão arterial muito alta. E aí a gente observou que se tratava de uma questão relacionada à ansiedade e ao medo. Fizemos o uso de um benzodiazepínico e conseguimos fazer o procedimento odontológico. Então, o benzodiazepínico ele é um medicamento muito seguro, como a gente vai ver mais à frente. Algumas comorbidades podem estar presentes, né? Doença renal, diabetes, cardiopatias. A gente observar algumas interações medicamentosas que podem acontecer com o vasoconstritor que a gente utiliza no sal anestésico. Então, uma delas, principalmente a gente que trabalha nas unidades de saúde pública, né, do SUS, são aqueles indivíduos que fazem uso do propranolol, que é um antipertensivo muito utilizado nos hipertensos, no serviço público. Então, o propranolol ele é um antipertensivo não seletivo. Então, em interação com os vasoconstritores adrenérgicos dos nossos anestésicos locais, podem provocar picos hipertensivos. Então, a gente tem que ter muito cuidado nesses indivíduos que fazem uso dessas medicações. E algumas manifestações bucais desses antipertensivos, alguns antipertensivos podem provocar hiperplasia gengival, por exemplo. Então, a gente está muito atento à manutenção da saúde bucal desses pacientes para evitar essas hiperplasias. Quais os anestésicos que a gente pode utilizar? Então, o anestésico que a gente pode utilizar, deve utilizar, é todo aquele que tenha como vasoconstritor a epinefrina, evitar a adrenalina. Epinefrina é o vasoconstritor que causa menos impacto para o indivíduo hipertenso.
Então, a gente pode utilizar um cartucho quando esse for diluído de 1 para 50 mil, pode utilizar dois cartuchos quando ele for diluído de 1 para 100 mil, ou pode utilizar até quatro cartuchos quando ele for diluído de 1 para 200 mil, desde que seja a epinefrina. Ok? Então, no caso de um atendimento de urgência, afere a pressão do indivíduo e vai lá e utiliza um vasoconstritor adrenérgico, desde que esteja naquela faixa pressórica possível para atendimento. E quais são essas faixas pressóricas, né? Então, a gente tem aqui um indivíduo com um nível pressórico até 160 por 100, a gente pode fazer um tratamento eletivo sem modificação. A gente pode até fazer o uso de um ansiolítico nesse indivíduo, para baixar um pouquinho mais essa pressão arterial. Se for um tratamento de urgência, mais ainda, aí que a gente utiliza mesmo um ansiolítico para diminuir um pouco a ansiedade do paciente e também ajuda nessa diminuição da pressão arterial. Então, a gente afere essa pressão arterial várias vezes, não é só uma, né? Dá aquele tempo necessário para o indivíduo chegar num posto, sentar, descansar, né? Relaxar um pouquinho, às vezes ele vem correndo e aí pode dar alguma alteração na medida da pressão arterial. Então, no tratamento eletivo, até 160 por 100. Se diminuir o valor pressórico ou estiver dentro da orientação prescrita pelo médico, às vezes o médico orienta alguma situação naquele indivíduo, porque ele conhece mais o indivíduo. E para vocês que trabalham num posto de saúde, que tem o serviço médico, tem o serviço de enfermagem, isso ainda é muito melhor, porque vocês conseguem esse contato rápido com o paciente. Os profissionais do posto conhecem esse paciente muito bem. Se for um procedimento de urgência, se diminuir ou estiver dentro da orientação do médico, pode prosseguir. Ou seja, até 160 por 100, a gente pode realizar tanto procedimentos odontológicos e eletivos quanto de urgência. Tá? Agora, acima de 160 por 100, né, se ela for confirmada, o tratamento eletivo do paciente, a gente deve consultar esse médico. Ou seja, se você aferir a pressão várias vezes e se confirmar esses valores acima de 160 por 100, é importante que a gente possa entrar em contato com o médico, possa conversar com o médico. E como eu falei, o médico conhece muito bem esse paciente, já convive com ele diariamente, né? O pessoal da enfermagem conhece muito bem. A gente conversar com eles antes para a realização desse procedimento eletivo. Se for um procedimento de urgência, que é o nosso caso aqui, né? Se a pressão sistólica for confirmada de 160 a 180 e ou a diastólica de 100 a 109, né? E esses sintomas dentários contribuem para a hipertensão, foi aquilo que eu falei para vocês, a dor, ela contribui para o aumento da pressão arterial. A gente inicia o atendimento de urgência com monitoramento da pressão a cada 10 a 15 minutos durante o procedimento. E aí a gente deve considerar técnicas de redução de ansiedade. Quais são essas técnicas? Utilizar um benzodiazepínico. É a melhor forma de a gente reduzir o máximo, né, esse valor pressórico que o indivíduo usa. A gente pode fazer o uso de um diazepam, que é o que tem mais nos postos de saúde, mas se tiver o midazolam, ele também é muito bom. A gente faz a relação dose-peso, ou seja, uma dose muito segura, tá? Não vai trazer nenhum tipo de repercussão para o nosso paciente, desde que a gente vá aferir todos os sinais vitais, desde que a gente conheça todas as medicações que o paciente... desde que a gente conheça todas as medicações que o paciente faça uso para evitar as interações medicamentosas, são medicações bastante seguras e eficientes para esses casos.